Meu vinil. Apresentação e mixagens by DJ Tony. Salve, salve, rapaziada, muito bom dia a todos sintonizados aqui na nossa transmissão para curtir mais uma edição do Novinil Live in Face, hein? Muito bom dia a todos vocês, deste domingão, dia 19/2/2017, são exatos 10 horas e 2 minutinhos, agora sem essa de horário de verão, né? É isso aí, todo o Brasil em um único horário, seguindo o horário de Brasília, o horário normal. Como sempre, né? Aonde nós sabemos que o Nordeste não adere esse lance do horário de verão, tá? Então, muito bom dia a todos vocês que já vão se conectando aqui. Toda essa rapaziada massa já vai chegando mais aqui. Convido vocês pelo www.totalremix.com.br e a www.discohits.com.br, beleza? Estamos sendo transmitidos também na Rádio Mix, pelo app, é isso aí, mais uma parceira de uma rádio que toca muito house, que toca drum and bass, aderindo aqui, mais um estilo freestyle Miami Bass aqui para a rapaziada conectar, hein? Muito bom dia, a galera já vai chegando aqui no Facebook, já vai se conectando, um salve, salve ao meu amigo húngaro, Brasil and Hungria. Ah, Shaba Orvat, thank you very much, muito bom dia, good morning. Grande Flavix Gold, muito bom dia, estamos juntos e mixados a partir de agora, hein? Grande Aloysio Júnior, muito bom dia, essa rapaziada massa vai chegando aqui. Grande Carioca lá em Aparecida, muito bom dia, hein? É isso aí, grande Davida Pompeia e todos os amigos do Flashback do Ceará, meu muito bom dia, meu salve, salve essa rapaziada massa. Grande Fabian Lira, é isso aí, estudamos juntos, né, cara? Isso, forte abraço, Fabian, toda essa rapaziada massa aí, hein? Salve, salve no vinil, seu programa de todo domingão, das 10, exatamente, até às 12 horas, né? Isso aí, 10 às 12, a gente às vezes passa um pouquinho mais e tal. Lembrando que o Novinil tem a sua próxima edição a partir de amanhã. Toda segunda-feira, 19 até as 22 horas. 19 até as 22 horas. Juntos e mixados, sempre na matéria-prima. É, rapaz, não é mole não, hein? Grande Luciano Andruja também. Muito bom dia. Salve, salve a toda a rapaziada do grupo no Vinil Live em Face. Um enorme abraço aí a Juvencio, a Dilma. Grande Clebão lá em Brasília também, Marconi Lemos lá, meu camisa 11, né? Lá em São Luís do Maranhão, um enorme abraço. Juntos e mixados, sempre, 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 meu irmão DJ Fabiano. Chegando mais aqui, um enorme abraço. DJ Giovanni também lá, da Freestyle Beat, de todo sabadão, um enorme abraço. Giovanni tá detonando todas e mais algumas, hein? Grande Giovanni. Forte abraço a toda a rapaziada aí do Espírito Santo, tá? A Janaína Osório também, ao Gilmar também, um forte abraço. Grande Itamar Queiroz, a Gelza também, ao Cleiton, forte abraço. Grande Cleiton.
também deixa registrado ao Alessandro Gomes aí também, ao Ailson também, essa rapaziada massa, grande Flávio, juntos e mixados na matéria-prima, hein? Então, muito bom dia, meu salve, salve a todos vocês. Pra rapaziada aqui do chat da Total Remix, a gente deixa aquele enorme abraço ao Carioca Lenha Aparecida, simplesmente a NC. Deixamos também um forte abraço ao Chocolate DJ, é isso aí. Ao Cello de Sepetiba também, o grande Marcos. Ao Tuta, a rapaziada massa aqui da Total Remix. E a todos os amigos DJs da Disco Hits, é isso aí, da Rádio Mix. Forte abraço a essa rapaziada massa aí. Muito obrigado sempre pela moral de todos vocês, hein? Juntos e mixados na matéria-prima, a gente vai começar aqui o primeiro bloco. Nesse primeiro bloco a gente vai ao som das mágoas. Primeiro bloco no ar, ao som de Ace com I Get Lonely Too. Adriano DJ, um forte abraço, muito bom dia. Você está curtindo no vinil. Vamos na sequência das mágoas. Mágoas. Look under the covers and enjoy. Same old thing. I'm at work and the telephone rings. It's you on the other end, and you're telling me that this has got to end. Well, I'm sorry, girl, if you feel this way. There's nothing else that I can say. I gotta do what I think is right, even if it's working late at night. Please realize my love is true and understand. I get lonely too. Love me too, you should know you're not.
Come alive.
DJ Tony. Give me your love.
dançar. Você está no programa Porradão da sua web. No vinil. Às 10 horas e toda segunda às 19 horas, aqui, sacudindo a sua web. No Vinil Live in Face. Este sim é líder de audiência. No Vinil. É isso aí, rapaziada. Finalizando aqui o primeiro bloco, né? Ao som de nada mais nada menos que esse grande clássico aqui do Nice Wild com Diamond Girl, as versões emuladas. É isso aí. Essa versão aqui chama-se Emo 1. Beleza? É isso aí. Forte abraço, juntos e mixados sempre na matéria-prima. Vou agradecendo demais o carinho de todos vocês aí sempre. A galera compartilhando o vídeo aí. Já passamos de 20 compartilhamentos. Maravilha, hein? Muito bom dia a todos vocês.
que dão aquela moral sempre, né? Passando aqui, lembrando que estamos sendo transmitidos tanto pelo Face como também pelo www.totalremix.com.br, a Rádio de Esferas, pela www.discohits.com.br e pelo canal do YouTube também, né? Estamos no YouTube também e pelo app da Rádio Mix, uma rádio onde toca diversidade musical, digamos assim, né? Toca electro, toca trance, toca bastante coisa do segmento, tá? Então, forte abraço a todos vocês aí que estão curtindo o Novo Vinil através do app, é isso aí. Muito bom dia pra essa rapaziada massa, vamos começando aqui pelo Face, até onde o Face me dá, né? Grande Rodrigo Sampaio, Tuta, muito bom dia. Grande Ailson Oliveira também, diretamente lá. Tuta tá lá no Rio de Janeiro, Ailson tá lá no Espírito Santo, um forte abraço. Grande Júlio C. Dias, Augusto é o cara das bikes, hein? É o mestre das bikes aí, com certeza. Grande Jonas Júnior, tá no churrasco aí, só na cervejinha, coisa boa. Aproveita aí, ele está lá, com certeza, no Espírito Santo, tá? É isso aí. Grande Davi da Pompeia, os amigos do Flashback do Ceará, um enorme abraço a todos os meus amigos cearenses aí, toda essa rapaziada massa de Fortaleza também, né? Um enorme abraço. Juntos e Mixados, DJ Giovanni lá no Espírito Santo, um enorme abraço. Todos atrás do Giovanni, todo sabadão, né? Isso aí, rapaz. Grande Cleiton Gonçalves, família no vinil aí, grande apoiador, forte abraço, Juntos e Mixados, hein? É isso aí. Grande Juvencio também, um enorme abraço aí, tava sentindo falta de um set assim? Então tá aí. Beijão no coração de vocês aí, tá, Juvencio? Juvencio e a Dilma também moram aqui no coração do DJ, é isso aí. Grande Itamar Queiroz e a Gelza também, um enorme abraço aí, família no vinil. Itamar, já tá chorando não, né, Itamar? Segura aí, viu? Ah, Tetel Azevedo também, muito bom dia. Seja muito bem-vindo aí, sempre na matéria-prima, hein? Vamos que vamos? É isso aí. Gelza, muito bom dia, viu? É, rapaz, aqui. Luciano Endrige tá curtindo aqui pelo Android, né? Um enorme abraço. Ele tá curtindo pelo site da Disco Hits, olha que legal. Valeu, Luciano, tamo juntos, hein? Aqui, Ricardo Hot também, um enorme abraço aí. Diretamente lá do Espírito Santo, um forte abraço, rapaziada do Espírito Santo, marcando presença sempre. Grande Adilson Vélez, diretamente lá de Arthur Lundring, forte abraço. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Grande Márcio Henrique Lima, diretamente do Espírito Santo também, um forte abraço, meus amigos do Espírito Santo, marcando aquela presença, hein? Forte abraço. Grande Cristiano Popori, lá em Recife, um enorme abraço. Cláudio Batista, esse sim tem habilitação de DJ. Obrigado, Cláudio, tamo juntos, hein? É isso aí. Eu comprei, né? Aí a gente vai pegar na prática. Ai, vamos lá. Grande Paulo Roberto também, muito bom dia. Obrigado pela presença. É isso aí, vamos lá. Grande DJ Giovanni Fegari, é isso aí. Giovanni que vai estar fazendo a... Como é que é o nome da festa lá, cara? Lá no São Luís do Maranhão. Passa o nome aí pra rapaziada curtir. Giovanni, por favor, hein? Passa o nome pra gente poder curtir e divulgar aqui o seu evento lá em São Luís, hein? Roberto Pereira também, muito bom dia. Esse é magoado, viu? Fábio Lander lá em São Paulo, um enorme abraço, meu irmão. Estamos juntos, hein? DJ Bricks, juntos e mixados na matéria-prima. Good morning, Bricks, Estados Unidos. Aos meus amigos, pede a Royal, a John Saidito, ao meu brother DJ Fabiano Silva, né? Juntos e mixados na matéria-prima. Cruel in the Mix, muito bom dia. Vamos que vamos, vamos que vamos. Agora vamos dar uma passadinha aqui no chat da Total Remix. Aqui nós temos a Janete. Muito bom dia, Janete. E o senhor ANC. Infelizmente ontem não teve condição de fazer o programa. Problemas técnicos e internet, isso acontece. Mas sabadão com certeza ele estará mixando no vinil. Estará no ar novamente aí pra gente curtir muita coisa boa, hein? Então muito bom dia aos meus amigos aí, dona Janete. E também meu querido amigo ANC. Forte abraço, Cello de Sepetiba. Esse aí amanhã estará sacudindo geral aqui no site da Total Remix, tá? www.totalremix.com.br. Vale a pena conferir. Você pode curtir pelo aplicativo ou então assistir o DJ tocando ao vivo no live stream. É isso aí. A Carioca lá é Aparecida, esse é fechamento aqui com a Total Remix e o No Vinil desde muitas épocas, né? Desde muitas datas aí, longas datas. Carioca lá é Aparecida, um enorme abraço, hein? Juntos e mixados sempre, sempre, sempre.
Ai, aqui, Ronaldo Xavier, né? Esse aí não perde um vídeo do YouTube aí, grande Ronaldo. Estamos juntos e mixados sempre na matéria-prima. Tem o verdinho também, se você quiser clicar, é só clicar e modificar seu nome aí no chat, tá? Você pode modificar. Convido a todos aí, viu, Clayton? www.totalremix.com.br e o site também da discohits.com.br, tá? Vamos chegar junto? Convida a rapaziada pra fazer aquele baile aqui, hein? Conhecer a web rádio, muito legal, qualidade em áudio e vídeo, perfeito, hein? A Ivone Lopes também, a Ariuca também, deixa um forte abraço, a Janaína Osório também, ao Gilmar também, a Joelma também, né? Já, Priscila, meu camisa 12 aí, já tá chegando por aqui, Marcelo, ao Márcio Marcos Mesquita também, deixa um enorme abraço, Emanuele, juntos e mixados, hein? Na matéria-prima, Alexandre Arruda, grande cast, já tá chegando por aqui, com certeza, hein? A rapaziada da Disco Hits, um enorme abraço a todos os DJs com programação domingo a domingo, curtindo de montão, beleza? Então estamos juntos e mixados na matéria-prima, sempre, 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 ok? Vamos lá! Vamos para mais um bloco, né? Clebão também curtindo aí, um enorme abraço também, meu camisa 11, Marconi Lemos. Forte abraço a essa rapaziada massa, hein? Espero não estar esquecendo ninguém. Vamos que vamos, Elizabeth Alocho chegando mais aqui. Grande Paul Rio também. Estamos juntos e mixados na matéria-prima. Aumenta o som e vem comigo desse jeitinho aqui. Ao som do Tisto Please com I Know, Um Know. Alex Dias, família no vinil, chegando mais. Aumenta o som. Você está curtindo no vinil. Vamos na sequência das mágoas. Mágoas.
talking to her. Why are you here all alone? Whatever harm he's done, I know you can't forget. Someday you'll find the one. There's no need to cry, don't cry over him. He's not worth your tears. Let me be your friend. I'll wipe off your fears away from your heart. In time, show you love. Don't cry over him. He's not worth your tears. I don't know what harm he's done, but I do know one thing. No deal. Don't cry over him. This time you will not cry. Don't cry over him. Let me be your friend. I'll take the pain away from your heart. Don't cry over him. He's not worth. Don't cry over him. He's not worth your tears. Let me be your friend. I'll wipe off your fears away from your heart. In time, show you love. Over him, he's not worth your tears. I can't.
date you, girl. We're no longer near, and I tried and tried to make you see. But then came that day, the day you left me, nigga, gone. And my love is still true, but I have to let you go to find somebody new. Someone who will love me for eternity and make me forget about the day you left me. I reminisce. Who I ever was, it was our love to be. But then came that day. Você está curtindo No Vinil. Vamos na sequência das mágoas. Yeah.
você está curtindo no Vinyl Live Face. Mixagens DJ Podme. Waiting for me.
todos os domingos, às 10 horas e toda segunda às 19 horas, aqui, sacudindo a sua web, no Vinil Live in Face. Este sim, é líder de audiência, no Vinil. É isso aí, rapaziada, sintonizada, curtindo no Vinil Live in Face, desse domingão, dia 19/2/2017. Todos estamos agora em um único horário. Então, rapaziada, que tá aí, norte, sul, leste, oeste, galera do nordeste aqui, tranquilidade, né? Mas todo mundo agora, 10 horas da manhã, 10 até as 12, a gente curtindo tudo o que há de melhor do freestyle. 5 blocos, então a gente vai até meio-dia, meio-dia e pouco, com certeza, todo domingão, 5 blocos aqui pra você curtir. E lembrando que amanhã, a partir das 19 horas, 19 até as 22, ao vivo, na matéria-prima pra vocês, 6 blocos. Feiraços aqui, muito freestyle, muito funk melody, muito Miami Bass, muito synth pop, com certeza, tá? Agradecendo demais a rapaziada que sempre dá aquela moral aqui no Facebook, coisa maravilhosa, coisa linda de se ver. Família no Vinil, é assim que eu chamo vocês, tá? Então vamos que vamos na matéria-prima, vamos ver até onde o Face me dá. Grande Tamar Queiroz, grande Lucien, Marcelo Ribeiro, meu camisa 12, chegando mais. Grande Cleiton Gonçalves, um enorme abraço, grande Jonas Júnior. Tudo família no Vinil, viu? É, não é mole não. Grande Fabrício Lales, família no Vinil também. Paulo Rezende também, um forte abraço. É isso aí. Grande Leonardo Florencio também, um enorme abraço. DJ Giovanni também, família no Vinil. Kathleen, thank you very much. Ai, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Fabrício Lales, Adriano Ferreira também, um enorme abraço. Vamos lá. Aqui, Júlio C. Dias, é isso aí, um enorme abraço aí, mestre das bikes, né, cara? Juntos e mixados sempre. Oi, Fábio, muito bom dia. A Disco Hits deu uma queda? Ai, vamos lá, deixa eu dar uma olhada aqui no encoder. Aqui tá normal, Fábio, aqui tá em transmissão normal. Pela Disco Hits. É isso aí? Simplecast, é a rádio, é isso? Seria? Vamos lá. Minutinho, rapaziada, pra gente continuar nos alusões. É, realmente. Aqui. Start now. Será que ele vai? Não, tem que parar todas, né? Segura aí, rapaziada, do aplicativo. Segura aí pra gente reiniciar todas as web, os aplicativos aqui, tá? Um momentinho só. Dá um stop. Ok. Agora acho que tá beleza, né, Fábio? Agora acho que tá tudo beleza, né? Veja aí. Chegou bonitinho no vidrinho? Vamos lá, Paulo Rezende, Adriano Ferreira também, um enorme abraço. Juntos e mixados, sempre na matéria-prima, grande Tamar Queiroz, grande Paulo Roberto, muito bom dia. Fernando Pimentel, um enorme abraço, grande Robson Leandro. É o cara que arrepia toda segunda-feira também, lá na Rádio Mix Brasil. Um forte abraço aí aos meus amigos. É isso aí, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, é isso aí. Estamos juntos e mixados na matéria-prima, hein? Kathleen, thank you. Lucien, Marcelo Ribeiro, grande da vida, Pompeia, os amigos. Flashback do Ceará. Estamos retornando para o aplicativo aí da Disco Hits, tá? Beleza? Toda a rapaziada também curtindo aí pelo canal da Disco Hits. DJ David Vanderlei, filho David Peixoto, muito bom dia, muito obrigado. DJ Givanilson Aguiar, meu camisa 9. Meu camisa 11, Marconi Lemos, um enorme abraço, hein? Grande Galo Gonçalves também. É isso aí, meu fã número 1, diretamente do Rio de Janeiro. Estamos juntos e mixados na matéria-prima. Vamos ver quem tá mais aqui. É gente, viu, rapaziada? Grande Fábio Lander, um enorme abraço aqui. Juntos e mixados, diretamente de São Paulo. É isso aí. Aqui temos mais Jonas Júnior, tá lá no churrasco, né? De boa. Beijão. Galo Gonçalves, na família aí, na Simone também, um enorme abraço.
Vamos lá, aqui Adriano Ferreira, Juntos e Mixados, o Elton Silva também, Carlos Kevin também, muito bom dia. Ah, o Elton Silva, grande Rodrigo Sampaio, grande Tuta. Vamos lá, tá correndo e ouvindo, né, cara? Cara chique, né? Eu também vou correr, filho. Aí, ó. Mete bronca, mete bronca. Já, já aquela sequência forte pra você acelerar mais, hein? Vamos lá? Júnior Cedinhos, o mestre das bikes, né, cara? Galo Gonçalves, me ama, Galo. Esse Galo me ama. Vamos agora pro chat da Total, né, aqui. Nossa, tem bastante gente aqui, muito legal. Chocolate DJ, um enorme abraço simplesmente a NC. Forte abraço a galera do QG Total Remix. Forte abraço aí, Cello Sepetiba, ele que amanhã vai estar comandando aí, geral aqui. Eu tô relaxando que o outro computador tá ali embaixo pra ver o chat, tá? Então vamos lá, Carioca lá em Aparecida, grande Renato Almeida, muito bom dia. Ronaldo Xavier, DJ Giovanni, um enorme abraço, grande Clayton. Vamos aqui nos inbox. É isso aí. É isso aí, NC. Todo mundo agora a partir das 10 horas, hein? Aqui curtindo, é isso aí. Ai, Tony, se der, toca a outra do outro lado desse disco aqui. É esse disco aqui, tchau. Confirma aí. Se você quer, grande Quinho, Campo Grande. Estamos juntos e mixados, hein? Quase isso, né, Tuta? Quase isso. É. Rapaziada, vamos deixar de muito papo e vamos curtir música, que eu sei que vocês querem curtir muito o som, tá? Vamos para mais um clássico? E agora a gente vai ao som da pura pancada do Nasty Boys com The Searching. Aumenta o som e vem comigo. Você está curtindo. É bom, forte meu abraço, hein? Vamos na sequência das mágoas. Mágoas. Times we spend together, I will cherish them all forever. Walking through those winter dark nights, all the highlights I'll remember. If you think that just 'cause you're gone, I'll forget what we had, you're wrong. 'Cause I'll always daydream the day you'll return, though you're hundreds of miles away. My eyes, the search is ended.
Você está curtindo no Vimeo Live Face. Mixagens DJ Tony. Don't you know I'm the one and I love you, girl? I don't care.
Give it all you got. Give it all you got.
give it all you got. Você está curtindo o Vinil Live em Face.
Você está curtindo no vinil. Vamos na sequência das mágoas. Just kidding.
sábados às 10 horas e toda segunda às 19 horas. Aqui, sacudindo a sua web. No Vinil Live in Face. Este sim é líder de audiência. No Vinil. É isso aí, rapaziada. Sintonizada, curtindo No Vinil Live in Face. É isso aí. Finalizando mais um bloco, hein? Adam Morano, Cristian Phillips. Som demais. Esse aí foi pedido do nosso querido amigo Thiago Cepetiba. Ele pediu pelo site da www.totalremix.com.br, beleza? Convido a todos a conhecerem o site. Com certeza vão curtir som de qualidade, vídeo de qualidade também, tá? Da mesma forma aqui da Disco Hits, pra você que é amante de várias vertentes da House Music. House, Trance, Drum and Bass, R&B, Black Music. www.discohits.com.br com transmissão pelo YouTube, tá, rapaziada? Também pelo aplicativo, qualidade total, hein? Meu muito bom dia a todos vocês desse domingão, dia 19/2/2017. Esse é o Novo Vinil. Você já sabe, você já tem esse encontro marcado comigo todo domingão, 10 horas, e a partir de amanhã. Quer dizer, a gente já segue, né? Mas amanhã temos outro encontro marcado a partir das 19 horas pelo Facebook. Juntos e mixados na matéria-prima, ok? Vamos deixar um enorme abraço a essa rapaziada massa aqui. Rapaziada massa de Campina Grande, grande Flavix aí. Também deixa um enorme abraço ao grande Renato e equipe Power Funk. Grande Júlio Dias, também um enorme abraço. Grande Jetson Rios. É isso aí. Toda a rapaziada da DJs in Connection, do meu nobre amigo DJ Der. Grande apoiador Der. É causa da transmissão de vários DJs aí com qualidade, tá? Enorme abraço, grande Dé. David Peixoto, um forte abraço, muito bom dia. Grande mano Renilson Pereira, um forte abraço. Juntos e mixados, a Ivanice Soares também, lá do Ceará, terra do nosso querido amigo Davi da Pompeia e todos os amigos do Flashback do Ceará e do nosso querido amigo Fernando Pimentel também, que faz uma transmissão com maestria, realmente uma coisa show de bola. É isso aí. Forte abraço, grande Jonas, um enorme abraço. Lá no Espírito Santo, grande Clebão também, um forte abraço. Só nas notas, né? Hoje eu tô passando bem, viu? Grande Jetson, um enorme abraço. Juntos e mixados, vamos pra cá, vamos pra cá. Tuta, ainda tá correndo, Tuta? Se tiver, a gente vai dar aquele gás agora, viu? Se quiser, eu faço uma sequência aí em 128, aí o bicho pega. Vamos lá, aqui, grande Cleiton, um enorme abraço. Grande David Peixoto também, um forte abraço. A Ivanice Soares, um enorme abraço. Kleber, para, Kleber. Ah, meu Deus do céu. Júnior C. Dias, um enorme abraço. Vamos lá. Rapaziada, aqui já passamos de mais de 35 compartilhamentos. Que maravilha. Michel Assis também, muito bom dia. Grande Valdir Costa, CM de São Salvador, Adilson Vélez. Aloysio Júnior também, um enorme abraço aí, grande Júnior Vinil. Grande Juvencio Costa e a Dilma também, família no Vinil. Grande Tamar Queiroz, grande Gelza também. Um forte abraço, Cleiton Gonçalves aí, um enorme abraço aí. Grande David Francisco, nosso dançarino, né, cara? É, um beijo aqui pro meu amor que tá bem aqui do lado. Vamos lá. Grande Alvésio também, um enorme abraço, muito bom dia. Grande, vamos lá, rapaz. Tem gente. Grande Ailson Oliveira, forte abraço, juntos e mixados. E o Face já dá aquela pede a Royal e ao John também. Thank you very much. Ao meu amigo Chaba, Herbert, na Hungria. Forte abraço aí. Os amigos húngaros curtindo também o No Vinil, hein? Que maravilha. No Vinil Norte, Sul, Leste, Oeste, por todo o Brasil, por todo o mundo. Ao Tom, lá em Tóquio, um enorme abraço. Juntos e mixados pelo Rio, no Rio de Janeiro. Forte abraço a meus amigos lá na Alemanha também. Todos os amigos dos Estados Unidos também, um forte abraço. Juntos e mixados na matéria-prima, beleza? Vamos passar aqui agora pro chat da Total Remix. Rapaziada massa no chat da Total Remix, é aqui www.totalremix.com.br. Você pode curtir pelo aplicativo e também pelo site em alto e bom som. A programação durante toda a semana, domingo a domingo, com vários DJs. Amanhã tem Cello Sepetiba. Isso aí é o homem do Mega Mix. Ele amanhã começa a partir das 20 horas, quebrando tudo. Lembrando que estamos todos em horário normal, horário de Brasília. Então, forte abraço, grande Cello. Estamos juntos e mixados. Chocolate DJ, um forte abraço simplesmente a NC e Dona Janete e toda a rapaziada aí. Forte abraço, beijão na família, estamos juntos e mixados sempre, QG Total Remix. Um forte abraço grande, Cello Sepetiba. Um enorme abraço aí a toda a rapaziada, beijão na família, Cello.
Vamos lá, Quinho também, Quinho Campo Grande, um enorme abraço, juntos e mixados sempre, grande Henrique Félix, lá de São Luís. Forte abraço, DJ Renato Almeida também, muito bom dia, obrigado sempre pela presença, Carioca em Aparecida. Agora o Carioca vai gostar, né, cara? Chegou a hora da sequência dele, cara. Grande Ronaldo Xavier, um enorme abraço, DJ Giovanni também, da Freestyle Beat. Forte abraço, grande Clayton também, ao funkeiro DJ Rato também, um forte abraço a essa rapaziada massa. Lucien Marcelo Ribeiro, meu camisa 12. Hi, Pad. Thank you very much. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Juntos e mixados na matéria-prima, aumenta o som e vem comigo ao som da sequência do som forte. E você está curtindo no vinil. Vamos na sequência do som forte. Okay, man, are you ready to go? I'm ready to go. Now, come on, now crank this motherfucker up. Shut up! Got to the heart, and you're too late. Tramp. Yeah.
pode sacudir, pode balançar. Você está no programa Porradão da sua web, no vinil. Você está curtindo no Vimeo Live in Face. Mixagens DJ Tony. Porrada em cima de porrada. Double talk, you're straight talking dealers.
flies across the room. Turn up the bass so your speakers tumble. The Megatron crew's coming back to rumble. Hitting you hard and hitting you quick. Jumping on the groove like a pogo stick. Giving you a taste cause you know it's good. And setting up alarms in the neighborhood. So turn it up loud and hug the fin. Cause the bass that ain't Miami's coming back again.
invadindo a geral. No comando, DJ Tony. Você está curtindo no Vinyl Live Face. Mixagens DJ Tony. Marilyn Monroe couldn't hurt like you. See, you're the kind of lady who always keeps teasing throughout the four seasons. Tell me, what's your reason? The men pause for the cause when you walk in the place. You've got that centerfold body and that cover girl face. You know exactly what you're doing, so don't play dumb. You make me hotter than hell, then turn around and run. You're a tease. You're calling me a tease, huh, baby, please. I was put on this earth to grant all men satisfaction. I'm the latest attraction, bad like Michael Jackson. You got one thing on your mind, I know you won't be sincere. But boy, it's not my fault, you've got the wrong idea. I'm the heartthrob of the hood, yes, I'm just too good. So many men wanna love me, don't you wish you could? I'm not a tease. Você está curtindo no vinil. Wonder, but it's no surprise you're probably still a virgin beneath that disguise. You think I'm pure as a dove, but I'm a cut above. You're just a jealous MC who's not worthy of my love. If you weren't granted the privilege, then it's just too bad. Cause baby, I would be the best lover you ever had. Well, if you haven't been with me for at least one night, then it's obvious, baby, that you're not too bright. You're a tease. Everyone could look, but nobody could touch. You're erotic and exotic, but you talk too much. Stimulating beauty queen, saying things you don't mean. You're a star on the screen, my fantasy and my dream. Like a Vegas show, girl, you could seduce the world. And men will pay to play, cause you're precious like a pearl. You keep delaying and playing games that blow my mind. And the way you tease me, baby, it should be a crime. You're a tease. You're a tease.
Você está curtindo No Rio. Vamos na sequência do som forte. Às 10 horas e toda segunda às 19 horas, aqui, sacudindo a sua web. No Vinil Live in Face. Este sim é líder de audiência. É isso aí, rapaziada. Sintonizada curtindo no Vinil Live in Face, hein? Juntos e mixados na matéria-prima? Com certeza, com certeza. Finalizando mais um bloco aqui, ao som do Melô do Titio, né? Rapaz, deu um branco aqui na cabeça, nas contagens aqui. O surfista veio e me deu uma pranchada. É, cara. Mas eu te pego, surfista, eu te pego. Você não é mole, não. Brinca comigo que eu te jogo do 45, tá? Só pra você sintonizar. Forte abraço a essa rapaziada massa aqui. Vamos lá, vamos lá. Espero que vocês tenham gostado aí da sequência. Pede a Royal John também. Thank you very much. Meus amigos dos Estados Unidos, Clayton Gonçalves, um enorme abraço, juntos e mixados. Júlio C. Dias, um enorme abraço. Forte abraço a Elizabeth Alocho também, Vicente Salles Duarte, meu amor, que tá bem aqui do lado. Ao Ricardo Peçanha também. Tony, faz uma mixagem aí pra mim. 122 bits com a capela do Melô do Pavonense. Ah, legal. Legal. O negócio agora é a gente encontrar os discos aqui, aqui em cima. Pode ser que dê, né? Eu vou ficar pro seguinte, vamos tentar fazer isso amanhã, pode ser? Você fala o 122 bits seria o Voltmix? Será isso? Grande Clayton, forte abraço, juntos e mixados, sempre na matéria-prima, hein? Grande Jonas Júnior, enorme abraço ao Itamar também. A Gelza também, um forte abraço, grande... Juvencio e a Dilma também, um enorme abraço. Cláudio Costa também, juntos e mixados sempre. Ricardo Peçanha também, um forte abraço. A Ivanice Soares, ao Davi da Pompeia, Fernando Pimentel, a toda a rapaziada do Ceará, hein? Forte abraço, vamos lá. Grande Francisco Melo, carioca lá em Aparecida, um enorme abraço. David Peixoto também, Lucien Marcelo Ribeiro, meu camisa 12. Forte abraço ao Fabian também lá em Recife. Forte abraço aqui, vamos lá, vamos lá. Paul Rio também, um enorme abraço, juntos e mixados, hein? Valeu, Paul! Ah, Ricardo, eu estou aqui no Nordeste. É, toquei muito em equipe lá em Recife, né? Mas aí, vamos lá, aqui quem mais... Ao Paulo, né? Aos Paulos, né? Fernando Vanderlei, Padinho, forte abraço. O meu da Macumba já é um pouco mais pesado, né? Era mais rápido. Wilson Menezes, meu mano, um enorme abraço, Sinho. Estamos juntos e mixados. De Giovanni. Giovanni, posso errar, né? Tem um crédito, né? Tem um branco, cara, não é fogo? Mas eu vou pegar esse surfista de um jeito, me aguarda. É, rapaz. É o Jive. Ah, Jive, 122 BPM. Certo, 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 certo. Ah, o Jive, entendi. Opa, o negócio é encontrar os discos aqui, né? A gente tá partindo pra última sequência do programa, mas de repente posso procurar e fazer isso amanhã, Ricardo. Amanhã a gente tá aqui a partir das 19 horas, pelo Facebook, apareça. Beleza? Ah, vamos lá? A NC, um forte abraço a toda a família aí, Chocolate DJ também, forte abraço a galera do QG, Total Remix, enorme abraço, Tchelo Sepetiba, que estará amanhã na Total Remix, detonando todas e mais algumas, hein? Aqui, logo abaixo, Quinho Campo Grande, um forte abraço, juntos e mixados na matéria-prima, Henrique, lá de São Luís, Henrique Félix, DJ Renato Almeida também, um forte abraço, Carioca lá em Aparecida, um forte abraço, Ronaldo Xavier, meu brother, grande Clayton e essa rapaziada massa, hein?
É, rapaz. Fábio Magalhães, meu enorme abraço. Fabinho Magalhães. Vamos que vamos, vamos que vamos. Aqui na matéria-prima. Vamos tentar aqui. Vamos para mais um bloco, né? Esse último bloco aqui, a gente vai na pegada essa daqui, para você curtir. Muita coisa aqui que fazia uma época aqui que eu não tocava, então aumenta o som. Vem comigo na sequência do som forte. Você está curtindo no vinil. Vamos na sequência do som forte. The story so far. In the beginning, the universe was created. Take off.
following familiar smile. A certain scent controls the air. Another day, another night, another place, another time. Security, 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 security. A subtle wink, familiar smile, a certain scent controls the air. Another day, another night, another place, another time. To touch you, to touch you, to touch you, to touch you. The space was safe, the destroyed is forgotten.
Você está curtindo no Vinil Live Face. Mixagens DJ Tony. Você está curtindo no vinil. Vamos na sequência do som forte. Você está curtindo no Vinil Live in Face. Você está curtindo no Vinil Live in Face. Mixagens DJ Tony. We'll be right back.
Você está curtindo no Vinyl Live in Space. Everybody at the floor.
às 10 horas e toda segunda às 19 horas. Aqui, sacudindo a sua web. No Vinil Live in Face. Este sim é líder de audiência. No Vinil. É isso aí, rapaziada, sintonizada, curtindo o Vinil Live in Face. Esse foi mais um programa, hein? Mais um programão no Vinil Live in Face. O nosso encontro de todo domingo, a partir das 10 horas, hein? E amanhã tem mais, tá? Amanhã tem mais, a partir das 19 horas. Estamos juntos e mixados na matéria-prima. Aqui diretamente de Petrolina, Nordeste brasileiro. Mandando aquele salve pra toda essa rapaziada massa, tá? Tem um alôzão que eu quero dar aqui, em especial aqui. Paulinho! Paulinho, um forte abraço aí. Um abraço aqui para as mulheres, né? Que estão aqui. Jô Nunes, Alexandra, Bruninha e Feia. Estamos juntos e mixados. Rapaziada massa aí tá aí juntamente com o Paulinho, tá? Valeu! É isso aí. Juntos e mixados, grande Júlio C. Dias. Um enorme abraço aí. Família no Vinil, grande Aloysio Júnior. Só na butuca de olho, né? Tome no olhão. Flávio Castro também, um forte abraço. Juvencia Dilma também, um enorme abraço. Amanhã tem mais, a partir das 19 horas, com certeza, hein? Grande Robson Leandro, grande brother, DJ da Rádio Mix Brasil. Amanhã tem programação também, um forte abraço, grande Robson. Grande Ricardo Peçanha, de Duque de Caxias. Um forte abraço, Rio de Janeiro, Valdir, São Salvador. Maravilha, hein? Obrigado aí sempre, José de Jesus e toda Macaé, Rio de Janeiro. Um enorme abraço. Juntos e mixados na matéria-prima. DJ Júnior Bomba lá em Recife. Um forte abraço, Bombinha. Juntos e mixados. Temos também aqui nosso querido amigo Edson Silva. Gostou da gaveta dos discos? Você e o Robson, né? É aqui embaixo, cara. De uma ponta pra outra aqui. São várias gavetões aqui embaixo. E aqui as prateleiras aqui atrás. E aqui vocês não veem aqui nessa parte de trás dos vídeos aqui. Isso aqui é eita, que hoje tudo mais, viu, cara? Foi muito tarde. O DJ foi dormir muito tarde e acordou muito cedo. Ah, é o quartinho dos vinis aqui. Meu playground. A Ivanice também. Muito obrigado. Beijão no coração. Valeu. É isso aí. Vamos aqui. LSOB, né, cara? Vou tentar tocar amanhã, tá, Paul? Vou tentar tocar amanhã ela pra você, tá? Sei que amanhã a gente tá junto. Zé Rossi, muito obrigado, passando mais de 40 compartilhamentos aqui. Muito obrigado a todos vocês sempre, né? Barros Wagner também, um enorme abraço aí. Juntos e mixados, a Gelsa, ao Itamar também, tá, rapaziada, ao Jonas. Forte abraço, deixa eu extrair também ao Alessandro Gomes também, né, a Ilson. Essa rapaziada massa aí de Vitória do Espírito Santo, Alberto Afonso também, Renê Baldini, a Pede, ao John, ao Chaba, diretamente lá da Turquia, um forte abraço, Fábio Carlos também, um enorme abraço, meu mano Renilson, família, um enorme abraço aí na matéria-prima, é rapaz, e o Face já vai me travando aqui de comentários, viu? Grande Der, também enorme abraço. DJ Paulinho Cajá. Forte abraço, Paulinho. Obrigado aí pela presença aí, tá? Valeu. Flavix Gold, toda rapaziada aí de Campina Grande. Ele, o Renato. Equipe Power Funk, hein? Tony, depois de você, nossos domingos jamais serão os mesmos. Crie, faça você mesmo. Que coisa boa. Obrigado, Flavix. Tamo juntos, hein? Bom, eu também curto bastante aqui tocar pra vocês, tá? Júnior Bala também curtindo mais, maninho. Júnior Bala, um forte abraço. Valeu. Galera, que vocês tenham um domingo maravilhoso, tá? Vamos passando aqui pelo chat da Total Remix, deixando um forte abraço aqui aos nossos amigos da Total. Chocolate Vinil DJ, um forte abraço ao Tchelo Sepetiba, que amanhã está com a programação Mega Mix aqui na Total Remix. www.totalremix.com.br. Eu tô abaixado, vocês não estão me vendo aqui, mas ó, a mão aqui, ó. Só mandando aquela alôzão, tá? Grande Quinho, Campo Grande, um enorme abraço, espero que você tenha curtido. Grande Renato Almeida também, muito obrigado aí. DJ Ronaldo Xavier, um enorme abraço. Grande Clayton também, simplesmente a NC, a Janete, a toda essa rapaziada massa. Henrique Félix também, Carioca lá em Aparecida. Um enorme abraço. Um enorme abraço também ao Fábio da Disco Hits, a toda a rapaziada, todos os DJs da www.discohits.com.br
e da Rádio Mix, também que estão curtindo pelo aplicativo. Um enorme abraço, que Deus abençoe a casa de todos vocês, tenham um ótimo domingo aí, beleza? Estamos sempre juntos e mixados. Lembrando que amanhã o No Vinil tem a sua segunda edição, a partir das 19 horas. Você gostou, curtiu? Compartilha, chama a sua rapaziada, junte-se à família No Vinil, live em face. Tem um grupo do No Vinil, se você quiser, deixa seu DDD, mas juntamente o número, e adicionamos vocês aí, com certeza, a fazer parte aí do grupo No Vinil Live em Face, tá? Eu fico muito honrado em ter todos vocês sempre aqui juntamente conosco. Lembrando que o vídeo já já estará postado pelo Facebook, você quer curtir durante a tarde, recordar o programa aí, dá uma revisada, fica à vontade, tá? Vê aquela cacetada, né, Giovana? Aquela cacetada que eu levei aí do Megatron, né, aí do surfista, vou pegar esse surfista de jeito, você não tem noção. Fernando Soares também, muito obrigado aí, valeu, estamos juntos e mixados, os meus amigos aí de Belo Horizonte, meus amigos mineiros também, um enorme abraço aí, é isso aí. E Valdir, vai comer uma feijoada e já volta, não posta aquelas fotos não, Valdir, não faz isso não. Ah, Jesus. Valeu, Fabiano Lira, um enorme abraço. Essa rapaziada massa, tá? Então, Deus abençoe a casa de todos vocês. E eu vou ficando por aqui em mais uma edição do No Vinil Live in Face. Registrando aqui um enorme abraço ao meu camisa 9, Giovanilson Aguiar, meu camisa 11, Marconi Lemos, ao Clebão, diretamente lá de Brasília. Um forte abraço ao meu irmão DJ Fabiano. Juntos e mixados, sempre na matéria-prima. Até amanhã, se Deus quiser. Todos os domingos, às 10 horas. E toda segunda, às 19 horas. Aqui, sacudindo a sua web. No Vinil Live in Face. Este sim. É líder de audiência no vinil.